Fala Elite Gamer, tudo bom? Aqui é o Bruno, gravando um vídeo hoje para mostrar uma nova mecânica do Star Citizen que tá muito massa, que é a prisão. Se você não sabe, no Star Citizen o PVP é amplamente permitido, porém, se você virar um criminoso, agora você vai para prisão e vai ter que cumprir pena aqui. Vai ter que ficar, dependendo, né, de qual a gravidade do seu crime, você vai ficar várias horas aqui dentro da prisão. E a gente vai explorar aqui um pouquinho da prisão e, enfim, aguarde aí que você já vai ver o que a gente vai fazer. Então eu tô aqui na minha cela, que é bem minúscula, né? Tá aqui minha caminha, vaso sanitário, aqui o programa, né, de ressocialização, entre aspas. Eu vou concordar com ele aqui para eu poder sair da minha cela. E essa aqui é a prisão do Star Citizen. Eu sou um fã desse tipo de mecânica. Então aqui é a cela dos meus companheiros aqui do lado. Eu vou pegar um atalho aqui porque aqui a gente está numa lua que tem uma gravidade baixa. Então eu posso fazer isso daqui, por exemplo, que eu não vou morrer, que a gravidade é baixa. O player tá falando comigo aqui. Ô, amigo, eu não vou ligar o voice não, cara, porque eu tô gravando. Bom, esse aqui é o painel em que eu consigo ver aqui as informações, né? Então, olha, eu tenho que esperar 9 horas e 46 minutos, quase 10 horas para conseguir sair, deixar essa prisão aqui. E basicamente tem três formas de você sair, tá? Primeira forma é, você espera o tempo que tem que dar ali para você sair. Segunda forma, você pode minerar, meio que fazer um trabalho escravo, você vai minerar para ajudar a pagar ali na sua sentença. E terceira forma é você escapar. Escapar aqui até parece que é um pouco incentivado a você escapar, porque é muito perigoso. Então imagino que assim, na lore do jogo seria, tá, tenta escapar aí, cara. É bom que se você morrer, você não vai dar mais custo pra gente, já que você não tá afim de minerar pra diminuir a sua sentença. E basicamente pra você escapar, eu achei uma caverna, tá? Seguindo ali, adentrando fundo nas minas, você sai das minas em si e acha uma caverna. Lá eu não consegui achar saída. E outro lugar, talvez tenha, né? Eu não tenho achado. E outro lugar é aqui, através desse duto de ventilação. Se você perceber, tem um buraco aqui, ó, entre as pás, em determinado momento, entendeu? Então vamos dar uma despistada aqui. Tá, não tem nenhum guarda aqui de olho em mim. Eu já vou pra lá. Fica posicionado. Vai. Sobe. Caramba, passei. Passar em terceira pessoa é mais complicado, porque a câmera faz umas maluquices muito loucas ali, né? Olha, uma coisa bacana são essas mensagens que você vai vendo ao longo do caminho. Então logo no começo tem essa daqui. Vá pro inferno, não olhe para trás. Um dos problemas aqui agora é o oxigênio, que eu vou ter que usar o oxigênio do meu tanque. Então percebe ali, ó, já começou a diminuir, tá vendo? Foi de 100% para 99%. E basicamente ele vai diminuir até eu conseguir sair daqui, até achar um lugar, né, novo que tem oxigênio, ou quando ele acabar eu morrer. Tem alguns indicadores, essas plantinhas azuis e essas luzes aqui indicam o caminho. E tem mais outro indicador também que eu vou mostrar lá na frente. Agora aqui, pra cá. É bem, assim, é um pouquinho complicado. Aí que eu subo aqui, eu já estou em outro ambiente, já estou em outro local. Como eu falei, ó, essas plantinhas azuis aqui sempre indicando o caminho. Tem que ficar de olho nelas. Quando, se você fazer isso aqui pela primeira vez, você vai ver que você vai ficar perdidaço. Vai ficar muito perdido aqui. Ó, tomando cuidado aqui pra não cair. É bem escuro, eu vou desligar a lanterna aí. Sem a lanterna não dá pra enxergar nada. Tô no caminho certo? Nem sei mais. Tô, por aqui. Aqui já é o primeiro quebra-cabeça. O legal é que eles fizeram uma mistura de jogo de plataforma com quebra-cabeça. Então, o caminho que você tem que seguir, às vezes, ele não é tão intuitivo. Então, aqui, por exemplo, você acha que você tem que subir, mas não dá para subir. Aí você fica tentando subir aqui um tempão,
Até que você descobre que você tem que pular para o outro lado para depois pular para cá. Então vamos lá. Olha, eu tava ali, pulei para cá, agora eu vou pular para esse local aqui mais alto. Aqui já começa o joguinho de plataforma. Teve aquele pulo anterior, mas ele é mais tranquilo, né? Aqui já tem um pulo bem maior. Tomar uma distância. Foi. Isso aí. Aqui também é outro lugar que não é muito intuitivo, né? Você acha que você tem que vir para cá, mas não. Você tem que voltar para trás. Mais um pulo. Usando aqui a gravidade baixa, né? Para conseguir chegar no local. Eu tô tentando fazer de primeira, mas eu não sei se eu vou conseguir não, tá? Como eu disse, a chance de morte aqui é bem alta. Tem uns pulos que dá frio na barriga, que você acha que vai cair lá embaixo. Então aqui, ó, já dá pra gente ver que tá chegando em algum lugar, né? Tem umas construções destruídas ali e tal. Aqui é bem interessante que tem um aviso aqui. Olha lá. Esse aqui é um coitado que tentou fugir, não conseguiu, ficou por aqui mesmo. Provavelmente acabou o oxigênio dele, né? Agora, esse jump aqui é outro jumpinho cabuloso também, viu? Bora lá. Tô jumpando sempre em primeira pessoa, porque terceira pessoa é meio complicado. Ai, cheguei. Beleza. Outro pulo complicado aqui. Também não é intuitivo. Mas vamos lá. Não. Ah. Cacete, passei. Nossa, vou ter que andar tudo de novo. Bom, tive que refazer aquele caminho todo de novo até chegar aqui novamente. E vamos lá, né? Segunda tentativa. Calcula. Vai. Ah. Aliviado. Outra parte aqui para você quebrar a cabeça, porque você sobe aqui e você acha que tem que ir por aqui. Você chega aqui e acha que tem que continuar por aqui de algum jeito, até porque meio que você quase que vê uma saída aqui, né? Só que na verdade, não. Se você olhar para trás, tem umas setas aqui, ó, mostrando o caminho correto. E é para lá que tem que seguir. Ah, esse pulo aqui é difícil, complicado, né? Vamos lá. 3, 2, 1. Ó! Eu sei que é só um jogo, mas aí você pensa no trabalhão que você teve para chegar até aqui em cima. Poxa, se eu cair, eu vou ter que voltar tudo de novo. Pelo amor de Deus, não cai. Andando, sem pressa. Sem pressa, porque a gravidade aqui é traiçoeira. Olha, aqui a gente tá quase numa construção, né? Já dá pra ver ela ali. Outro jump. Vou tentar na terceira pessoa mesmo. Foi um pouquinho pro lado que eu não queria, mas foi. Já passou. Esse jump aqui aparentemente tranquilo. Oi, beleza. Ó, mais um que ficou para trás, hein? Esse aqui até pediu ajuda aqui. É, meu amigo, cheguei tarde. Tô me arriscando um pouco mais aqui na terceira pessoa. Mas, né? A gente tá gravando um vídeo, tem que ficar. O vídeo tem que ficar bonito. Se eu não me engano, agora esse aqui é um dos últimos jumps. Ou penúltimo, se não me engano. Vamos lá. Ah, bem na bordinha. Esse aqui parece que é tranquilo. Tranquilo, acho que foi, hein?
Ah, garoto, aí ó, saída, é nóis. E aqui tem uma coisa bem interessante que é o seguinte: essa lua aqui, o clima dela é 200 graus. Então, agora que eles adicionaram a questão de sobrevivência no Star Citizen, se você sai lá, você morre muito rápido. Então, você tem que ou ter um amigo te esperando ou roubar um carro aqui da prisão. Para você roubar esse carro, tem esse painel aqui que indica o código de onde o carro está armazenado, né? Onde o veículo está armazenado. E eu vou anotar esse código aqui para não esquecer. Pronto, anotei aqui. Tá falando que os dois estão ocupados, ou seja, tem veículo neles. E é o que a gente vai conferir. Aí, ó, tchau. Tchau para vocês. Ah, fugitivo na alta aqui. Uma coisa que eu senti falta foi de rolar um combate aqui no final. Podia ter um guarda, alguma coisa desse tipo. Beleza. Liberdade. Calma para não cair lá embaixo. Se for correndo, cai. Eu nem sei o que é isso aqui. Eita. Putz, só falta esse cara me matar. Sai pra lá. Vai me matar não, hein, fera. Eu vou sair correndo. Depois esse cara me mata. Se esse cara atirar aqui, ele me mata. Cadê o cara? O cara vazou? O cara tá ali, ó. É, parece que foi embora. Podia ficar pra me dar uma carona, hein? Beleza, agora percebe o seguinte: já tá mostrando ali, ó, 224 graus Celsius. E ali o meu tempo de vida, 9 minutos e 20 segundos e diminuindo. Ó, aqui a garagem do veículo da sistema prisional. E a senha 2190. Vamos ver se vai funcionar. Ué. O painel não tá funcionando, não. Aí você me quebra. Bom, vamos tentar outro lado, do outro lado. Esse painel aqui não tá funcionando, não. Não sei por quê. Beleza, segundo painel. Vamos ver se ele tá funcionando. Também não tá. Ah! Podia ter que conseguir arrombar aqui, hein? É, o painel não tá funcionando. Eu vou ter que sair daqui e pedir um amigo para me ajudar. Vamos ver se eu consigo alguém para me buscar aqui. Uma coisa que eu acabei de notar é que o oxigênio tá descendo muito rápido. Aqui do lado de fora, acredito que por causa da temperatura. Então eu vou entrar aqui no duto de ventilação de novo. Se é que é possível fazer isso. Ó, a visão já tá embaçando. Não tem como eu voltar. Na verdade, eu tava naquele buraco ali. Já era, hein? Morri na praia. Ó, desmaiou, voltou. Não tá conseguindo nem andar. A saúde diminuindo ali demais. Não dava nem tempo de alguém me buscar, não, porque o oxigênio diminui muito rápido aqui. Já era, morri. Bom, deu ruim pro fugitivo. Por algum motivo ali, o carro não tava funcionando. E é isso. Bom, deu ruim pra mim. Não consegui escapar. Ah, ali fora, parece que foi algum bug. Aquele painel não tava funcionando, tá? É, não faz sentido ele não funcionar porque estava sem energia alguma coisa, até porque estava aparecendo os números ali. Então acho que foi algum bug, às vezes alguém que escapou antes usou, aí depois na hora de dar o respawn do carro ele parou de funcionar. Mas, enfim, pelo menos a gente conseguiu fugir. E mesmo que eu também saísse com o carro, nesse planeta aqui, uma hora a gasolina não, o combustível do carro ia acabar e alguém tem que te tirar dessa lua. Então assim, não é tão simples escapar assim se você não tiver a ajuda de um amigo seu, tá bom? E se você curtiu esse vídeo, não esquece de clicar em gostei, se inscrever se ainda não é inscrito e ativar as notificações para receber mais vídeos como esse. Um abraço e até o próximo vídeo.
Valeu! Bom, para você que ficou até o final do vídeo, eu vou gravar um bônus tentando fugir de novo. Agora eu chamei aqui um amigo meu para poder me buscar aqui. Dá um oi para galera aí, Ruth. Oi, galera. Bom, espero eu sair, Ruth, e aí eu te aviso, cara. Bom, sai aqui, Ruth. Cara, agora à noite será que vai estar mais frio? Vou verificar. Vamos ver quanto que vai aparecer para mim. Nada, tá a mesma coisa. Boa, chegou com estilo, hein? Entrei. Calma aí, deixa a porta aberta, deixa eu, que eu vou filmar. Tchau, prisão. Bom, galera, resgate bem sucedido. O Ruth me buscou aqui. E é isso, né? Não é fácil. Agora a gente vai tentar posar em algum lugar para ver se eu fico salvo lá. E não vou voltar, não volto, né, pra prisão. Então é isso aí. Valeu.